Essa música vai ficar repetindo a vida inteira. Ré menor, Sol menor, Lá sustenido maior e Lá menor. Beleza? Vamos tocar devagarinho, ó. Ré menor. Não acreditei. Muda para Sol menor. Quando vi Lá sustenido. Aí Lá menor. Você com outro. E volta para Ré menor. Eu sofri demais. Sol menor. Eu chorei demais. Agora Lá sustenido. Só de imaginar o que já tá. Agora Lá menor. E aí repete Ré menor. Você beijando outro alguém. Sol menor. Fazendo amor com outro cara. Será que ele já viu você? Lá sustenido. Será que ele já viu você? Lá menor. De bebedor azul. Volta pra Ré menor. Ele tá passando a mão onde eu passei. Sol menor. Ele tá tirando a roupa que eu tirava. E aí volta pra Lá sustenido. Além de mim eu nunca imaginei. Volta pra Lá menor. Alguém tocar seu corpo nu. Beleza? Agora vamos fazer um dedilhado aqui, ó. Nós vamos tocar a corda Ré primeiro, depois a corda Sol, depois a corda Si, depois bater na corda Si junto com a Mi, ó. Aí fica assim, ó. E aí faz Sol menor. Bate o dedão aqui na mizona e faz a mesma coisa. Agora faz o Lá sustenido e bate o dedão na corda Lá agora. Faz a mesma coisa. Lá menor, a mesma coisa. Não acreditei quando você com outro, eu sofri demais, eu chorei demais, só de imaginar o que já tá rolando. Você beijando outro alguém, fazendo amor com outro cara. Será que ele já viu você? De bebedor azul. Ele tá passando a mão onde eu passei. Ele tá tirando a roupa que eu tirava. Além de mim, eu nunca imaginei alguém tocar seu corpo nu. Fazendo amor com outro cara. Será que ele já viu você de bebedão azul? Ele tá passando a mão onde eu passei. Ele tá tirando a roupa que eu tirava. Além de mim, eu nunca imaginei alguém tocar seu corpo nu.
isso aí, galera. Beijão nos seus corações.